queria falar dos meus poemas, embora eu também escreva e goste muito de compor. Eu ia falar dos poemas de outra pessoa. Que papo inteligente esse aí, hein, amigo? Eu tô aqui só escutando, rola aí. Gente, eu cheguei querendo compartilhar poemas e canções. Ah, querida, fica à vontade, o espaço é todo seu, mostra o seu talento. Bem-vindas, crianças, participem com a gente. Ah, não, mas peraí. Ah, se você vier com esses poemas de mulherzinha, ah, nem... Poemas românticos, as mulheres só falam de flores, do amor... Boris, falar de flores não é ser romântico. A Bíblia também fala de flores, viu? Também fala de poemas. É mesmo, né? Me desculpe, Joy. Eu só quis, não quis criticar, não. Eu só quis fazer uma brincadeirinha. Porque, na verdade, eu até também gosto de fazer poesias. Eu sou um escritor, né? Com tanto artista aqui, olha só, acho que vamos ter fazer um dia de talentos aqui no Tio dos Bonecos. É uma ideia, todos vão ver as apresentações, as artes de cada um. O que vocês acham? Eu adorei a ideia! Vê se você entendeu qual é a minha ideia. A ideia é nós temos aqui no programa um dia especial só de talentos, onde cada um de nós traria uma apresentação. Você acha que você vai escapar dessa? Ah, Zoe, eu sei o que você está pensando. Mas esse é um dia de talentos para todos participarem. Hã? Eu também? Você também. E agora, hein? Ah, eu não sei compor poemas, mas deixa eu ver. Ah, eu sei dançar. É, só que faltava uma panda dançarina. Tem história de romance. Ó, Tá vendo? Todos temos talentos, claro que pode. É. Cada um vai fazer uma coisa diferente. O que vocês acham? Ah, por mim tá combinado. Quero. Quer também? Eu quero, eu topo. Você, Zoe? Zoe. É que ótimo. Zoe. Tá bem. Vocês me convenceram. A Zoe tá aí também. Podemos contar com você? Não, pode sim, vai ser legal. Bem, agora que estamos combinados de fazer um dia de talentos, é só marcar a data. Então vou fazer o seguinte, bonecos. Depois do programa, a gente conversa sobre isso, porque eu fiquei curioso com o que a Joy tava falando antes de começar. Tava a ponto de declamar um poema que é dela, que não é dela. O que é isso? É mesmo? Ô, Joy. Você quer começar a mostrar seus talentos hoje? Gente, não é isso. Sabe o que eu tava pensando? Eu escrevo poesia sim, e eu amo poemas. Só que o livro de Salmos, aquele livro que fica no meiozinho da Bíblia, sabe? Ele é um livro de poemas tão legal. Eu sabia. Poemas na Bíblia? Sim, são 150 capítulos de poesia. Na maior parte deles, escrito pelo salmista Davi, que tocava harpa também. Que verdade. Legal. Diz a Bíblia que Davi era um homem segundo o coração de Deus, mesmo tendo cometido alguns erros. Ele foi um exemplo. Sabe o que eu pensei em fazermos hoje? O que, John? O que foi? Memorizarmos juntos um dos poemas contidos no livro de Salmos. O que acham? Proposta aceita? Aceita sim. Eu aceitei. Bom, tio, eu escolhi um poema pequenininho, muito bonito e fácil de decorar. Foi o primeiro texto bíblico que eu aprendi. É mesmo? O Salmo 23. Aprendeu São quando? São só 6 versículos. Quando eu era uma gambá bebezinha. Uma gambazica. Então, alguém aí já sabe? Boris? Zoe? Qual? Eu sei um pouquinho. É, alguns versículos. Melhor dizendo, acho que eu só sei o primeiro. Acho que a Zoe também. Então vou fazer o seguinte, só para as crianças de casa conhecerem, a Joy vai falar um pedacinho e o Boris... O Boris fala o resto. Vamos lá. Pode ser. Começa assim, ó. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar nos pastos verdinhos. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma e guia-me pelas veredas da justiça. Por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com o óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todos sempre. Que lindo! Olha. Fala do cuidado do amor de Deus, que protege, traz descanso e nos orienta. Quais são os caminhos que devemos andar? Exatamente isso, Zoe. Ele nos lembra
que ainda que estejamos em uma situação difícil, uma situação de perigo, Deus está sempre conosco. Mesmo, Joy, quando estamos tristes, Ele nos traz de volta a alegria e ainda nos dá a certeza de que um dia vamos habitar no céu para sempre com Jesus, viu, crianças? Tchule, eu tive uma ideia. Vai. Vamos repetir pro pessoal de casa, as criancinhas lá, decoraram? Vai lá, Joy, pode comandar aí toda a poesia. Começa. Tá. É o seguinte, turma, eu vou recitar o poema que está no livro de Salmos, no capítulo 23, tá? Que fica no meio da Bíblia e que está cheio de poesia escrito pelo rei Davi, que tocava qual instrumento? Harpa! Acertou! Ó, enquanto eu repito, vocês me ajudam para que fique mais fácil pro pessoal de casa decorar. Vamos lá, galera! Vamos lá, vai lá. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Vocês não vão falar, não? Ah, vai até o fim, continua. Tá bonito. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque Jesus está comigo. Uhum. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários e unges a minha cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Então agora vamos com todos os bonecos. Vamos ver se a gente guardou. É muita coisa. Vamos lá. Uhum. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos, como disse a Joy, bem verdinhos. Leva-me junto das águas de descanso. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Vamos agora todo agora. Mundo! Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todos sempre! Muito lindo, né? Ó, ainda temos mais uma atração no nosso programa. Mas eu acho que podemos repetir o poema mais uma vez, né, Joy? Para o pessoal de casa não se esquecer. Vamos lá, a gente repete um pedaço, curte uma atração e depois fala o final do som. Beleza. 3, 2, 1. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdes. Leve-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Então vamos lá, turminha? Eu puxo e vocês continuam, vamos beleza? Lá, então. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge a minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todos sempre. Atividade encerrada, atividade cumprida. Espero que os amiguinhos de casa tenham memorizado o poema que está no capítulo 23 do livro de Salmos.